Personalizado por... Kiki Hope. Kiki Hope? Sim. Uma convidada da casa aí, todo mundo pro tapete. Tirem ela de lá, agora. Merda. Vem. Vem comigo. Venha. Por que a Zoya faria isso? Atenção, poder, influência. Então que seja, né? Você tá livre. A gente tá livre. Ninguém vai saber que é você. Eu sei. É perfeito.